Salve rapaziada, liga com mais um vídeo pra vocês aí, ó. Então, bora tá mexendo na 24, que ela deu uns BOzinhos aqui, ó. Mesmo sem usar o Z aqui dela, quebrou dando essa boca bem aqui, ó. Essas bocas aqui, tudinho tava ficaram empenada, não sei como que foi. Tava folgada, aí tipo, eu tava andando aí, acho que ela empinou, aí ficou tudo estragado. Aí essas porcas de alumínio, eu acho. Ainda bem que não estragou o Z, porque o Z tá novinho também. Aí eu tinha essas peças bem aqui assim, ó. Aí eu coloquei o mais nova. Ela tá estralando, mas não sei que diacho é. Não sei se estragou um rolamento. Sendo que essas peças estão novinhas. Aí ó, o freio como é que tá. Vê, ó. Eu acho que essas bichinhas aqui, ó. Não sei como que é o nome desse negócio, não sei se é lip, sei lá. Eles são meio fracos, eu acho. Aí tá deixando passar o freio por dentro. Deixa eu ver, ó. Aí o freio passa tudinho aqui, ó. Aí o que eu vou fazer agora? Eu não vou mais colocar por dentro aqui, eu vou passar direto o cabo lá de cima lá, ó. Aí eu cheguei aqui nas minhas peças e peguei lá o cabo. Eu só peguei só o conduíte, porque o cabo tá bom. Aí eu tá, na conduíte aí que eu vou colocar, né? Aí eu comprei um braçadeira aqui, ó, pra cara chama. Será que bora fazer barulho na catraca, né? Tá ligado? Aí eu vou ensinar vocês como é que faz. Nem eu sei direito como é que faz isso aqui, mas eu vou testar. Aí rapaziada, eu vou ter que vocês aqui. Então, como é que eu tô fazendo? Vou colocar assim pra vocês, ó. Aí, ó, assim, ó. Vai colocar ele entre dois raios, aqui, ó. Tipo, tem um X aqui, ó. Tu colocar entre ele. Aí tu vai jogar pro outro lado aqui, ó. Em cima mesmo, ó. Outro lado de cima, igual ele aqui, ó. Agora pra de cima. Ela acaba batendo aqui na quebrada de cima. Aí tu corta mais ou menos aqui, acho que um dedo, ou sei lá, dois. Corta mais ou menos um dedo, assim, ó, dois. Ela tá batendo lá. Vou colocar mais, acho que uns 3 ou 4. Eu comprei uns 5. Sendo que um vai ser pra botar ali uma buzina, pra segurar embaixo. E por aqui eu vou ter que usar 2 lá. Vou colocar só 3 aqui pra não ficar na vida das dúvidas, né? Vou cortar aqui, se cortar aí vai ficar bem. Aí eu vou colocar aqui agora no. O bichinho tá como estralando. Vou colocar esse bem aqui, eu acho. Aí você vai passar aqui. Essa bem aqui, ó. Vou fazer com a mão, eu não sei, eu não sei se corta ali. E assim. Aí tu vai enrolar aqui, ó. Aí tu trava ela, aí joga pra lá. Joga bem aqui em cima, aí tu corta mais ou menos dele, entendeu? Aí eu coloquei já os 3 aqui pro barulho. Saca só. Ah, meu pai, vai cair aqui. Assim, peraí. Vai dar certo, calma aí. Barulho da hora, ó. Se correr mesmo que dá barulho. Vou tirar uma onda, tá doido? Agora bora instalar a luzinha. E nada, eu me esqueci da buzina. Eu vou colocar de novo a buzina, rapaziada. Vocês estão loucos. Vai pintar ela de preto ponta aqui, ó. Não ficou aquela pintura top, mas ficou bonito, velho, ó. Você é doido. Eu só vou dar aqui uma mexida aqui, só pra vocês verem como é que eu vou ficar. Eu vou parar minha TV. E agora vou dar aqui embaixo. Vai ficar mais ou menos aqui, ó. Você tá doido. Vai que cachorro, hein. Mais ou menos assim eu acho, porque tipo, esse bichinho aqui, ó. Que é tipo uma sonadodeira lá, ó. Tá mais em cima ali. E acho que ainda tem um suporte ali, eu creio. Aí eu vou estar procurando ele lá na minha caixa de ferramenta. E vou estar colocando aqui a janela. Vocês vão acompanhar esse vídeo. A minha rapaziada, como tá ficando o bichinho. Você tá doido. Aí, ó.
Tô fazendo uma gambiarra aqui, ver se eu consigo travar, porque antigamente eu travei ela com cola super bom aqui nesse negócio. Só que tem um problema agora. Tô sem cola. O parafuso daqui, eu acho que não tenho mais. Aí eu vou estar fazendo com... Pera aí, tem uma ideia aqui. Acho que esse é o melhor jeito que tem pra fazer, talvez. Só se eu jogar por cima, talvez aqui, ó. Por cima, talvez seguro também. Aí embaixo, já saiu até tinta aqui já, mas depois eu retoco de novo. Eu tiro, depois eu tiro de novo e... Talvez eu tiro não, talvez só passo de novo aqui por cima da tinta. Vai ficar filé. Porque ainda não secou não, essa tinta demora pra secar pra poxa dele. Até no ferro demora pra secar. Imagina aqui no plástico. Aí, essa parafusadeira é bem aqui, ó. Não lembro de onde que era. Era esse aqui do meio. Esse aqui do meio, parece. Assim, ó. Tá mais ou menos aqui. Eu creio. Ah, vou tentar amarrar com ela. Vou tentar passar aqui, ó, por baixo. E vou tentar só travar ela. Assim. O negócio depois eu vou querer colocar o descanso e não vai dar. Mas eu quero deixar os dois. Aí, rapaziada, como tá ficando a bichinha aí, ó, tá doido, tá muito massa. Tem agora uma revisão aqui na pintura dela aqui, ó. Que arranhou aqui, ó. Poxa, velho. Isso é mais parte aqui, ó. Dá um retoquezinho aqui nela. Mas é coisa mínima, tá ligado? Besteira. Aí agora o que eu vou tá fazendo? Tá mexendo no freio, né? É isso, já acabou o trabalho. Mas ficou massa, ficou não? Deixa no joinha aí, ó. Você é doido. Essa buzina aqui tem mais de 2 anos já, eu acho, ó. Aí quando eu montei essa motorizada aqui, ó, eu tinha a buzina ela, só que eu tirei, porque motorizada com buzina, essa buzina grande aí fica feio. Aí fica estranho, tá ligado? Na motorizada. Aí eu tirei dela e guardei. Nunca usei. Aí agora tá botando aqui, né? Não sei se eu vou botar o bichinho aqui pra fazer o barulho, mas tá avisando de bote. Então, bora botar aqui agora o freio. Vamos tirar esse cabo aqui, ó. Só o conduíte que tirar. E trocar a borrachinha. E 1, 2, 3, 4. Toma essa aí, ó. E aí, rapaziada, vocês curtiram o projetinho aqui, ó? Então, vai que agora tá 0, eu acho. Creio que dá pra andar de boa agora. Aí a catraca tá com... Você é doido. Parece que pode dar uma... Olha aqui, ó. Toma. Então, rapaziada, esse foi o vídeozão aí, ó. Espero que tenham curtido aí. É nóis, aguarde o próximo vídeo e até a próxima. Fui, valeu.